Opa, bom condenado a viver. The Man in the Suit. Godzilla Analogue Orbs do Papai da Batata. Eu não sei o que é isso. Eu sei o que é um Analogue Orbs, mas eu nunca vi do Godzilla. Vou ver se tem algum canal aqui que fale que eu vou trazer para vocês, ok? Mas bora ver isso aqui se ele vai explicar. 3, 2, 1 e play. Engraçado que essas fitas aí é tudo lá 1950, 60, 70. Pelo que entendi, ele se fingiu ao traje, velho. Como que aconteceu isso? Tipo, a pele dele grudou no traje? Carai, olha isso, que bizarro. Caraca, velho, que história bizarra, velho. Uma pessoa que se fundiu ao traje, velho. Uma fileira de erros que eu sei, não fui eu que cometi. Estou sem paciência. O estúdio quer uma sequência. Esse erro, então, quem diria que teremos problemas contratando o mesmo Godzilla? Você vestiu seu traje de frente para mim. Você não sabe o que dizer. Não, não. Você sentiu o seu fim se aproximando de você? Caralho! O acidente eu vou te imaginar. Mas um homem com um traje agora está diferente. Ao abrir os olhos que vou encontrar, ele se funde com o traje agora é igual a gente. Ele pista agressivo, ele pista atacando. E o único registro está aqui. Caralho, olha isso, mano. Caralho, velho, que bizarro, velho. Bem feito esse analog óvulo. Saber se controlar. Inconsciente. Mas o filme então vai em frente. Isso não é ficção, literalmente. Godzilla tá matando gente. Caraca, muito forte. Até aqui, ó. Cara, que tem um analogue do Batman, velho. É. Depois eu vejo. Mas, mano, incrível, velho. Muito foda. Papai da Batata Azul. Mesmo eu não conhecendo esse analogue do Godzilla e esse aqui do Batman, que eu acho que tem canais por aí que explicam, eu vou reagir, ok? Mas, esse é o vídeo pra você gostar. Deixa o like, compartilha esse vídeo, ok? Ativa o sininho, receber notificações e fui.